Alô, torcedor que tá ligado aí no JC Online, parabéns pelo título, pela conquista. Agora aproveite aí e mande um vídeo dizendo para você o que foi essencial para que seu time conquistasse o título, fizesse uma grande campanha e comemorasse aí essa grande conquista, o título de campeão. Mande pra gente um vídeo mostrando e dizendo tudo.